dia. Só não é grande desespero, é que os sonhos daqui são já através de pesadelo. Me ajude a fazer cupcakes, ups, acho que expliquei mal. Você vai me ajudar, sendo o prato principal. Quero escapar desse monstro do qual estou preso. Demora muito pra ficha cair, que é impossível fugir de si mesmo. Em que paz, você quer jogar um jogo comigo? Garanto, vai ser divertido. Torturar seus amigos. Olho pra poças de sangue, vejo mesmo a implorar. Ignore tudo isso, divertido é matar. Se acalme, Dash, porque toda essa pressa, você é um convidado. E a vida é uma festa. Meu nome é Pintamina, Diane Pai. E pra você eu só digo smile. Minha série é saciada com um gole de loucura. Vamos jogar um joguinho que eu chamo de tortura. Sensações alucinantes, o sangue em meio a névoa. Pesadelos no esgoto. Maneiro Vanessa. Iluminação, escolho um vermelho vibrante. Pro clima da festa, a agonia é importante. Meu vestido bastará a pele dos meus convidados. Na mesa de tortura, o bolo será preparado. E agora, o último toque pra deixar tudo bonito. Pra música, nós teremos sinfonia de seus dedos. Tenho algo a oferecer, espero muito que aceite. Então me responda: você quer um cupcake? Você quer um cupcake? Amiguinhos traidores, vocês vão sentir minha ira através das minhas lâminas. É o que dizem os amigos, não adianta dizer não. Amizade verdadeira, eu te abrir o coração. Agora que ouvi o meu convite, espero que aceite. Aguardo sua resposta. Você quer um cupcake?